Olá, saudações a todos. Eu sou Rafael Ban Jacobsen, presidente da Academia Rio Grandense de Letras. Estou hoje aqui para apresentar o nosso mais novo projeto, Biblioteca Academia Rio Grandense de Letras. Esse projeto é financiado pela Lei Federal de Incentivo à Cultura, do Ministério do Turismo, pela sua Secretaria Especial da Cultura, e tem por patrocinador exclusivo o Grupo Zafra. O objetivo do projeto Biblioteca Academia Rio Grandense de Letras é levar, ao longo dos próximos 10 anos, 100 mil exemplares de livros dos nossos acadêmicos às bibliotecas públicas e escolares do Rio Grande do Sul. Neste ano de 2020, estamos dando início ao projeto com a publicação de dois títulos muito significativos. Dois textos do acadêmico Ayrton Ortiz. Travessia da Amazônia e Cartas do Everest. Para a realização do projeto, temos algumas parcerias extremamente importantes. Contamos com a parceria da Secretaria Municipal de Educação de Porto Alegre, que fará a distribuição das obras publicadas nas bibliotecas das escolas públicas municipais. Temos também a parceria da Secretaria Estadual de Educação, que fará chegar às bibliotecas das escolas públicas estaduais de todo o Rio Grande do Sul os nossos livros, e também da FAMURS, a Federação dos Municípios do Rio Grande do Sul, que levará às bibliotecas públicas de cada um dos 496 municípios gaúchos os textos dos nossos acadêmicos. Com esse projeto, a Academia busca cumprir mais uma vez, e com ainda mais empenho, o seu dever e a sua missão, que é disseminar a cultura, incentivar a leitura e, nesse caso, especificamente, auxiliar para a renovação do acervo das bibliotecas, potencializando assim a atração do público leitor e a formação de, quem sabe, futuros escritores para o nosso estado. Queremos assim agradecer a todos os parceiros e desejar também ao público que faça bom proveito dos livros e que busque nesse caminho da literatura um caminho para formação interior e conhecimento do mundo. Muito obrigado e boas leituras a todos.